Olha só que desperdício de ração para os animais, para o gado. Se for olhar aqui, por baixo desses 2 pés de algaroba aqui, deve ter uns 3 sacos de algaroba. Olha a quantidade de baixo. Isso aqui é uma ração rica, gente, para os animais. Tem bastante, principalmente esse tempo. Deu as primeiras chuvas agora faz pouco tempo. Aí o vento derrubou bastante. Ó. Se não for catado, colocado no saco para levar para casa, logo não vai prestar para nada, porque vai estar tudo mofado essas vagens. Bom, gente, essa é a riqueza aqui do nosso sertão para os animais.